Nós estamos aqui no estado de Ohio, numa semana muito especial. Estamos saindo agora aqui de Columbus e nós vamos com destino a uma cidade bem ao norte aqui do estado de Ohio, chamado Bowling Green. Mas ela se chamava Lovett's Grove. Eu estou aqui com um grande amigo, Moisés. Olá, pessoal. Bom dia a todos. E foi nessa cidade, Lovett's Grove, que aconteceu uma das visões mais importantes de Ellen G. White. Quem sabe a visão mais importante de todo o seu ministério profético. Chegamos agora a Lovett's Grove. E foi para esta cidade que veio o casal Tiago e Ellen para visitar alguns guardadores do sábado. De fato, em 1858, não havia ainda o nome Adventistas do Sétimo Dia, o que só passou a ser adotado a partir de 1860. Aqui atrás de mim, nós temos a Igreja Adventista do Sétimo Dia de Lovett's Grove, ou de Bowling Green. Mas em 1858, nos meados de abril, Tiago e Ellen vieram visitar várias famílias guardadoras do sábado. E aqui nessa cidade, numa schoolhouse, uma pequena escola que funcionava numa casa, eles se reuniram para um sábado de adoração. No sábado, os serviços foram conduzidos pelo pastor Tiago White. O pequeno grupo então de guardadores do sábado se reuniram, eram cerca de 40 pessoas, além de outros convidados, todos para ouvir o pastor Tiago White. Tudo estava correndo bem, até que veio a falecer John Avery, um pequeno garoto de 5 anos de idade, filho de William Avery, um dos guardadores do sábado aqui da região. Isso trouxe um grande pesar para todos eles. Imagine você, no meio desse final de semana especial, o falecimento dessa criança. O pastor Tiago White foi então convidado para fazer a cerimônia fúnebre naquele domingo à tarde. E enquanto ele estava fazendo a cerimônia, Ellen G. White também quis falar algumas palavras de conforto à família. Quando Ellen G. White começou a falar a respeito da ressurreição, dos mortos e da breve volta de Cristo, ela foi tomada em visão aqui em Lovett's Grove. Não era fácil ser um profeta ou uma profetisa de Deus, porque de fato o profeta não podia escolher a hora em que ele queria receber a visão de Deus. Talvez eu e você pensemos que num funeral de uma criança não fosse o momento ideal para que Deus desse a Ellen uma visão, mas foi isso que aconteceu. Enquanto ela falava algumas palavras de conforto à família enlutada, ela foi arrebatada em visão, visão essa que durou 2 horas. Essa visão ficou conhecida como a visão do grande conflito, porque foi nesta visão que Deus descreveu para Ellen, desde o princípio da queda de Satanás, a sua expulsão do céu, e depois um vislumbre a respeito de toda a história humana até o final do grande conflito. Ela havia recebido visões 10 anos antes a respeito desse tema, mas agora ela não só recebera mais informações, como também a ordem de escrever o que ela havia visto aqui em Lovett's Grove. Terminada a visão, o casal White permaneceu aqui na cidade até o dia seguinte, e um grupo de amigos, uma família de amigos, os levou até Fremont, uma cidade bem perto aqui de Lovett's Grove, onde o casal pegaria um trem em direção a Jackson, no estado de Michigan, em sua viagem de volta para casa. Nós estamos agora em Fremont, aqui no estado de Ohio. No dia seguinte ao funeral e a visão que Ellen G. White teve a respeito do grande conflito, uma família de amigos trouxe o casal de carroça até este local. E aqui em Fremont, o casal White tomou um trem em direção a Jackson, lá no estado de Michigan. Foi dentro desse trem que partiu aqui de Fremont que Ellen G. White começou a contar um pouquinho da história, dos detalhes que ela havia visto na visão no dia anterior, na cidade de Lovett's Grove. O pastor Roger Kuhn, em seu livro, fala que enquanto Ellen G. White contava a história para seu esposo dentro do trem que partiu aqui de Fremont, um passageiro invisível, não pagante,
ouvia com muita atenção a história. Era o próprio Satanás. E quando Satanás ouviu os detalhes da visão que Ellen G. White havia tido, ele se propôs a não permitir que Ellen publicasse aquilo que havia escrito. Quando eles chegaram na cidade de Jackson, no estado de Michigan, o casal White foi abrigado pela família Palmer. E foi na casa dos Palmers que Ellen G. White foi atacada de uma paralisia que quase lhe tirou a vida. Ela perdeu completamente suas forças e, com muito custo, ela pôde, com a ajuda de Tiago White, embarcar de trem novamente desde Jackson, em Michigan, para a cidade de Battle Creek, aonde eles moravam. Ellen G. White, após esse grande ataque de paralisia, começou a escrever o que ela havia visto na visão de Lovett's Grove. Mas ela estava tão fraca que por vezes conseguia escrever apenas uma página por dia e tinha que descansar 3 dias até conseguir escrever a próxima página. Com muita dificuldade, ela terminou o manuscrito de 219 páginas, que nós viemos a chamar como Spiritual Gifts, volume 1, que depois teria o nome de O Grande Conflito. Nesse livro, nessas 219 páginas, Ellen G. White escreveu a respeito do início da trajetória de Satanás, da sua expulsão no céu e depois de todos os problemas que o ser humano acarretou pela queda e pela entrada do pecado em nosso planeta. Também teve uma visão do futuro, onde ela pôde contemplar o fim do grande conflito, a destruição de Satanás e o estabelecimento de um novo céu e de uma nova terra. Deus posteriormente revelou a Ellen de que esse ataque de paralisia que quase lhe tirou a vida, acontecido em Jackson, Michigan, tratava-se do próprio Satanás tentando tirar-lhe a vida. Ela pensou que nunca mais veria seus 3 filhos, achou que seria de fato sua morte, mas Deus poupou a vida de Ellen para que ela escrevesse e continuasse o seu ministério profético, abençoando com seus ensinos milhares de pessoas. Essa visão de Ellen G. White a respeito do grande conflito trouxe para todos nós tremendas revelações. Na volta de Cristo, o mal finalmente terá fim. Satanás será destruído, pecado e pecadores não existirão mais e nós voltaremos a reinar com Cristo num eterno reino de paz. O livro Grande Conflito traz para mim e para você uma experiência muito profunda. E Ellen G. White entendia a importância de que esse livro circulasse, porque esse livro fala a respeito da vitória do bem sobre o mal. E finalmente, quando o reino de Deus for estabelecido, é isso que nós iremos testemunhar. Deus vencerá a batalha, e os santos dele, aqueles que amam e servem ao Senhor, receberão o reino prometido. Que Deus abençoe a mim e a você. Que nós entendamos o grande conflito em que estamos vivendo. Que nós valorizemos esse livro tão especial e ajudemos na sua divulgação. Mas nunca nos esqueçamos. Deus finalmente trará a vitória para mim e para você, se nós nos apegarmos aos braços de Jesus. Deus o abençoe.